senhor ajudando a nós a fazer, nós agradecemos. Olha pra cá. Pessoal, então, vocês acabaram de assistir a corrida dos carrinhos. Infelizmente, só 3 carrinhos competiram, porque alguns alunos esqueceram de trazer o restante, né? Como eu não tinha prazo, mas como eu tenho prazo, não deu pra adiar comigo. Então, um dos carrinhos, o carrinho que ganhou foi esse aqui, ó. Pode dar um close. Esse aqui, ele era um fusquinha, né? E a parte da frente tá com tampinha de garrafa. Então, o pessoal usou 2 motores pra fazer. E aí, apertando aqui, ó, o carrinho, ele, tudo bem? Esse foi o carrinho que ganhou. Teve um outro que competiu, que foi esse aqui. Esse aqui, ele tá muito potente, ó. Muito potente mesmo. Ele só não ganhou, como vocês viram na corrida, porque ele tava andando, bateu e voltou de ré. Mas se ele fosse reto, eu acredito que esse aqui teria ganhado. Porque tem um outro carrinho, que é um outro carrinho aqui. Pra mostrar aqui pra ter. Eram 3. Tem 2 aqui, cadê o outro? Ah. Esse carrinho aqui também ficou bem legal. O pessoal, pra fazer esse carrinho, também usaram 2 motores, certo? Uma pilha. E o bacana desse carrinho é que ele tá bem leve, porque quanto mais pesado for o carrinho, mais força o motor precisa pra girar. E esse aqui tá bem levinho. Eu vou tentar, ele não tá com um botão, ele tá só com um fio. Eu vou tentar ver se eu consigo fazer ele pegar. Cadê o dono do carrinho? Rodrigo, só pra fazer ele pegar pra gravar. É que os outros estão com o botão, esse aqui tá sem. Só pra se pegar, não precisa nem colocar no chão, pra galera dar uma olhada. Ó. Então esse aqui não tá girando muito, mas ele é leve. Ele é leve. Obrigado, amigo. Pode fazer ele parar. Então é isso aí, esse foi o... Ah, tem o botão aqui embaixo, eu não tinha visto, perdão. Tem o botão aqui embaixo, ó. Esse o botão tá rolando. Então foi esse aí o projeto, né? A ideia do projeto foi fazer o quê? Foi incentivar os alunos a no futuro talvez fazer engenharia elétrica, engenharia mecânica. Tenho certeza que desse projeto aqui que eles fizeram, eles vão esquecer mais. Então obrigado por todo mundo aí que assistiu. Um abraço, até mais. Eu agradeço as minhas câmeras. Empresta aqui pra mim. Ah, não. Não, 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 não. Essa aqui é a Andréia. Obrigado, Andréia. Essa aqui é a Tayla. Dá um tchauzinho, Tayla. Andréia, dá um tchauzinho. Tá bom, obrigado. Não, assim também não, né?
Cara, eu fiz isso. Eu fiz isso.